Nós está parabando de Sandro Martin, que é a sala de três lugares em categoria de Corso na Carter International Triathlon 2018, dia domingo 6 de maio. Pois, ela sala de seis lugares overall na mesma competência. E bom vindo, Sandro. Depende, não. A minha é Sandro Martin. Minha é a prova que se acaba com a sala de seis lugares overall winner e de três de campeão de Corso. Sandro, o que te motivava para botar um triatleta? Eu te motivava me dor de foi chiquito me dar no esporte, eu comecei a de andamento. Foi chiquito se ganhar Zara Martin, depois me segui para um timulador. Depois me a switch on para bai, correr bicycle, se ganhar Sydney Parks. André, depois me comecei a correr na pia também, junto com Sydney Parks também. E já, me mexe em três juntos e me segui para dor até a hora aqui na grande. Ok, dus ba kumisa eigenlijk den natação, dus peba agregar corrimento, não, kanya, ba bisa bicycle, ando dus peba canamento. Correto, correto. Awo, kiko te título nangu bahal ku e deporte nangu ba tasi ano wala. Ok, na lanamento fiz kito mal bastante medalha, ku copa, anto na bicycle tambe, si e nanta mita kore bicycle so af kore na pia mal bastante tambe mundo ku Sydney Parks. Então na pia também menor alma chama chapa se tariba caia pero ma vai país na fo agora que um que outro coisa na pero ma vai na sovlia que a last ano passado ma vai então me a chega de 55 lugar categoria de mano de 20 até com 29 e até na por chega de agora que me tá vai rumo para Aruba. Ok, que tem na Aruba agora? Aruba agora que tem Olympic distance 24 de junho pero já domingo aqui também tem um careta. Una invitación para mi bien, ande ori me tabai join ang ori. Okay, después de den training, con un día di bota ta kiko ta insira un día di un triatleta. Okay, un día entre triatleta da sosiga bon, come bon. Na tempo sosiga drumi. Ya inti obo mes na e training ang ku mesi yega na dia. Okay, banda di deporte bota un atleta, banda di sei kiko otro bota asi. Okay, mita tra un tra bon, bin quatro hora ku da brand ver man. Nato, ando despedi na na hora me bem caso me te prete hora me te lava auto, off me te bem caso siga. Ok, Sandro, como você sentiu para representar Corso hora bobai competência na internacional? Sim, eu fico contente, orgulhoso do país a me representar. Só me dá um dia eu não tenho nenhum trabalho para os viajo, para representar dois, me dá sim orgulhoso de ser. Para tu é hobby nang e tu é pessoa nang viva na Corso aqui, que tá escutando nós agora aqui. Kiko nang tem que fazer para nang bisa se nang decidir que hei nang que começa blanda, corre bicycle, corre off beira um triatleta maneira abo. Kiko bota aconselhando. Ya, se bota em algo de momento abo, não começar e bota e seguir o boi para o seguinte step. Tiki tiki bota começar, ande ouro para seguir vai dor e ouro. Ok, interessante. Awo, kiko bas. O que é um lesco bacinha medo de depor? Amco, o pai hobby de lante, uma disciplina, botou com esse hobby outro ainda também. E a bobor, marca meio que hobby outro coisa não também. Hobby challenge também tem, rondo de tour e deporte. Ok, des, de, então simplesmente é praticamente de deporte, mas tem que ter um outro yeah, environment que pode ser conhecido com ele. Correto, correto. Agora, se babai país nang afo competir em nang, bota mira Corso. Tem algo que bota bisa hey, se Corso tá tinha sei com Corso pode desenvolver infraestrutura para um triatleta. Ya, yeah, babai verdade. Ya, yeah, se nanta também ne país na afo, lota tá hobby bom. Logo ali mais cena por aí, mais mangue de dume e mais cena por aí, mais mangue de esporte também. O que é o ingrediente para dar mais tanto smaque? O que é o foco para você vir aqui na Corso também? Não há um esporte só, há diferentes esportes. Porque nós temos muito na cooperação com o deporte, então nós não sabemos. Mas eu vi que eu estava no beisebol, eu estava no atletismo. Também tem andamento, tem ciclismo, tem futebolista, tem tudo isso aí na Deus também. Por isso, eu não sou visto para seguir isso aí. É muito na também. Ok, para tudo é gente não que te mira nós agora aqui, mas tem mensagem final para que tá deportista ou em geral? Sim, para tudo é não que te vaga agora aqui, deporte é algo hobby bom, hobby sano. Ou se você está sendo algo para dia mês, é hobby bom. Então, é bom para saúde.
Okay, mas je dank je Sandro. Hoop je interessant. Sigi bij wat die land. Éxito para het próximo campeonato. Okay, mas je dank je Sandro.